Capítulo 3. O espelho que rachou. Primeira parte. A pele que cai. Não foi um estouro. Foi um estalo sutil, quase imperceptível. Mas ali diante de mim o espelho tinha rachado. E o espelho era o próprio livro. Depois que finalizei o terceiro, veio um vazio estranho. Não era orgulho, nem frustração pura. Era uma pergunta que não calava. Foi só isso? O último capítulo, aquele sobre Santa Sara, parecia jogado. Sem pulso, sem fôlego. E eu sabia que aquilo era um reflexo de mim mesmo. Naquele momento eu estava no torpor, no piloto automático da alma, escrevendo sem presença, sobrevivendo por dentro. E aí entendi. O livro sou eu. Cada frase desconectada, cada página apressada era o meu reflexo. E o espelho generoso não me poupou. Mostrou minhas ausências, minhas fugas. Meu cansaço. Foi dolorido perceber isso, mas também libertador. Porque naquele reflexo imperfeito eu vi a verdade. E a verdade não era bonita, mas era minha, não era o fim. Era só o ponto em que o ego tentou encerrar antes da hora. Como se dissesse, já deu. Para por aqui, chega de se mostrar. Mas algo mais fundo gritava, ainda não acabou. O livro ainda respira, e você também. A rachadura não destruiu o espelho, só tornou a imagem mais honesta. E ao olhar de novo, vi que havia beleza ali. Beleza na falha. Beleza no cansaço. Beleza no fato de que eu estava me olhando com verdade, pela primeira vez em muito tempo. Esse capítulo não é sobre o fim. É sobre a retomada. Sobre o instante em que o autor se vê no espelho e aceita. Sim, o livro me mostrou quem sou. E agora posso continuar.